my strong opinion. Thank you.
porque você tem que ir no mercado antes disso, né? Você já joga o carro. Não pode ir embora do carro, você tem que trabalhar. Tá bom? Thank you.
It'll just feel like the same as everywhere. Thank you.
sabia, não. Os pais, né? Thank you.
No, I'm not driving.
sure she is though. Yeah.
Robert, where were you now? You can do it. Be careful, man.
Nije sam mogla, znaš, ja sam imala...
Left pivot.